Ô galera! Ô! Eles estão avançando por aqui, ó. Estão avançando por aqui, ó. Segunda vez que eu sou explodido, caralho. Eles estão pelo meio, estão abatendo o nosso pessoal lá. Olha embaixo lá, ó. Bora, só colou até o joelho aquela hora lá, né, velho? Contato lá, ó. Três, pô. Ajuda aqui, ó. Contato lá, ó. Tem gente embaixo na árvore. Cuidado em cima, cuidado em cima, cuidado em cima. Tem um sniper lá. Tem sniper em cima? É. Só que eu não consegui chegar lá. Cuidado de cima lá. Deixa eu recuar um pouco. Abaixo da árvore, embaixo daquela árvore laranja lá tem dois. Pra cima tem um. Pra trás da árvore tem mais um. Que eu vejo, né? Tá vendo ele lá? Quem é que tá com o mapa? Morteiro? Ô! Quem tá com o comando do morteiro aqui embaixo naquela árvore ali? Volta, volta, volta. Ó, caiu o Meg. Caiu meu mag. Segura aqui que eu vou lá. Onde? Onde? Por aí, por aí. Aí pelo chão. Achei. Porra, minha bandoleira tá enrolada com o fio do rádio. Vou apontando pra cá. Agora.
Pra baixo da lá onde que ele atirou. Estão indo reto lá pela esquerda dele, do respawn dele, lá pelaquela rua. Aqui é Foxtrot 1. Morteiro na cabeça do Talibã lá, vamos ganhar espaço aí, ó. Avança aí, avança lá. O morteiro já foi, caiu lá. Caiu, tá tudo morto lá, tá tudo morto. Tem um vivo aí, tá tudo morto lá. Tem dois lá vivos ainda, ó. Tem mais vivo lá, ó. Olha lá, ó. Aê! Foi! Tem mais um lá, cuidado lá que tem mais um! Acabou a munição. Foi! Avança, galera, vamos avançar, vamos avançar. Por trás lá eles estão vindo. A melhor é avançar rápido. Eles estão passando por trás do morro lá. Lá é nosso, né? Sim, é nosso lá em cima. Beleza, ganhamos! Mas eles estão tentando avançar lá de novo. Deixa eu vir. Ei, só cuidar pra não ficar muito perto. Daqui a pouco vem a RPG e mata metade aí, ó. Pessoal, Afastado mais. tenta afastar um pouco mais, senão daqui a pouco mete outro RPG e mata todo mundo. Vamos, Todes! Que pagode, ó. Vamos aqui, ó. Vou ali na frente do barranco, hein? Dá uma... É. Vai, então vai. Não, o meu não. Ô, acima lá tem gente lá, ó. Pra cima do verde lá tem gente lá, ó. Só que lá não vou alcançar porque as balas não vão passar lá. Tá muito pra cima. Tá pegando onde, Juan? Aqui, ó, aqui, ó. Não tô vendo. Entra na frente da minha arma aqui, que vai ver o cara restinho aqui, ó. Vem, vem. Aqui, um pouco mais pro lado. Para aí, aí. Entre duas árvores. Não é ninguém lá, Lá cara. atrás, no meio do mato escuro. Não é. Entre as duas Olha lá em cima, tá vendo lá, ó? aqui, ó. Reto aqui no meio, ó. Só que tá muito longe. Lá em cima, tá vendo? Bem longe. Há um laser aqui, né, cara? Pra quê? Pra poder mirar nos caras. Pra mostrar onde estão os alvos positivos. Ah, tá, entendi. Lá em cima, tá vendo aqui, ó? Reto aqui no meio.
próximo jogo eu tenho que ver um laser pra botar aí. Onde? Lá em cima, reto aqui, ó. Eu não sei o que é. Lá em cima. Parado lá sentado há muito longe, né? É, tá longe. Oi? Aquele grupinho lá no meio do campo é de sniper? Cara, não sei. Tá tudo morto, eu acho. O suporte Não, aquele grupinho lá é do RPG. lá atrás, na última. Eles estão muito longe, ô Juan. Eles estão longe, estão longe. 50, 200 metros, cara. Estão longe daqui. Não dá. pai. É muito longe, parece só um pedacinho Vou dele. atirar, vou atirar. Eu vou dar um reload no meu Mega aqui, tá? Você precisa avisar? Tô offline. Precisa. Pressão. Ali, ó. Boa. Ó, o facão avançou pra direita. Acho que eu vou ver aquela parada branca ali na frente. Ah, eles estão atirando ali no zinco ali neles. Na verdade tem que avançar pela lateral do coisa ali. Um ou dois tem que ir lá naquele canto, mas avançar mais. Tem um aqui. É. A não ser que chegue 5. Vamos atacar! Vamos força, velho. Tem um mirando aqui em mim, bem na minha frente. Aqui. É, mas não chega aqui. A minha nem chega lá. Tá mirando? Será que não é sniper? Ah, não vai lá. Não vai lá. É sniper, mas não chega aqui. Porque a minha nem chega lá. Panzer, estou ferido. Ai, minha gordurinha. Esse? Eles deram esses planos? Não, eu tinha. Onde é que tá vindo? Lá em cima, né? Lá em cima eles estão vindo. É sniper, velho. Sim, é sniper. É sniper, tá? Não vai chegar. Tá lá, ó. Ih, ele vai tentar pegar aqui. Mas não chega lá. Estão vindo pelo mato agora. Tá vindo vaga pra caralho. Vai lá pra cá que consegue pegar o sol em cima. Tá vindo vaga pra caralho. Não, não consegue pegar. Ô brother, o que tu faz com o teu óculos não embaçar? Nada. Eu só comprei um de 18 reais, cara. Foi o único que eu achei que não embaça. Não chega. Tem uma suporte aqui já. Oi. Oi. Um foi. Um tá subindo já.
Ô! Ah, morreu? Eu tô morto, cara, tô morto. Também não deu pau, cara. Oi. É, só avisa pra eles que tem uma suporte aí, hein? Mataram o sniper que tava deitado no chão aqui. Só faltou ajudar lá na missão já. Ah? Só tá um cara sozinho nosso lá. Aonde? Aqui na frente, na curva lá, Ah. lá embaixo lá.
Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo eles estão passando. Lá embaixo eles estão passando. Vamos ali atrás. Olha lá, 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 lá. Lá na cerca, lá embaixo, na rua. Ele passou por baixo. Pega lá embaixo, ele tá passando lá, ó. Sim, estão descendo. Tô começando a descer lá em cima, ó. Oi. Tô direito aí, ó. Tô direito. Ah, merda. E aí, Calito? E aí?
Fox esperando coordenar a artilharia. Eu vou sair daqui tudo lá. Falar o local, né, cara? Tá, aonde? Em que lugar na madeira? Aqui no canto de cá morreu tudo. O cantor mundo de Monteiro? Aqui sim, Boa. no canto. 3 ou 4. A RPK. Mas por que eles vão pra lá quando morrem? Não sei. Cara, O cara. Eu consigo chegar naquele canto maior ali embaixo? Eu cheguei já lá uma vez. Eu morri com um pote dentro. A porta ali ainda? Não, acho que não. É deles, né? Tá lá, sim. acabou a munição. Acabou a munição. Cara, quase matei. Sem munição. Cuidado em cima do muro, cuidado, cuidado! Em cima do muro! Eu fiz tu correr. Ah! Tu não me matou. Não. Te matei. Hã? Eu também não te matei. Ai, filha da mãe. Eu acho que eu morri, mas que eu catei o negócio, eu catei. Ô, bate no ritual lá e volta correndo rapidão. É, você viu que eu falei. Ah, nego. Eu ia então morrer. Vai, volta. Merda, o fone aqui. Pô, tanto que eu e esse aqui corremos. Galera, eu não morri, tá? Eu só passei reto aqui, eles vão matar. Eles estão lá pra cima. Aqueles dois ali no meio. É ali no meio, ó. Pô, não tira no meu amigo lá, cara. Tava aqui em pé carregando. Passava bem pertinho aqui, ó. Não sei se resbalou alguma coisa, mas não vi, né? Então... Cuidado que tem sniper na frente, hein?
Não, ainda não. Tem gente avançando pra ti ainda, lá atrás. É nós aqui. Agora tenta o drone, hein? Ô, Highlander! Olha lá, Highlander! Tô cortando a cabeça aqui, velho. Só acho que estão passando por trás, hein? É do nosso, é do nosso, é do nosso! É do nosso, Maurício! Oi! Pega os dois lá em cima, ó. A minha também não chega. Carlos, deixa eu passar rapidão aqui. Pode ir. Ó, sai correndo, sai correndo. Olha minhas canelas. Vai aqui na canela. Nossa, eu chego aqui e solto RPG, velho. Puta, ia ser chato, né, cara? A dele chega. É porque desce Moro, né? Agora o nosso objetivo é ficar aqui, por aqui. Consegui ir longe, matei 6 pelas costas, cara. No morro que eles vão baile, eles vão Tem mais 2, porra. Virando em mim, tá ligado? Por trás! Estão vindo! Estão vindo pela direita! Você tem um tanque aqui pela direita? Oi? Você quer que a gente pela direita? Direita? Que direita? Direita, pô. Descendo a estrada mais um pouco e subindo. Subindo.
Lá pelo outro lado do muro. Ah, lá? O sniper lá, tá? Tô vendo aqui. Ele tá tomando mira aí. Porra, isso é uma máquina de você ali, falou. Alcançou ele? Não. Ele tá mirando em ti. Ah, ele tá mirando, mas não chega dele também. Hã? Descendo aqui, pela esquerda, aqui, ó. Pela esquerda, aqui, ó. Opa! Travou. E Carlos? À direita que tem um também. Cara, só tem mais 2 meg. Pegou, hein? Aqui, ó, lá direito que tem um também. Cara, só tem mais 2 meg. Pegou, hein? Montanha, vem mais pra cá, ó. Vem mais pra cá, velho. Ah, por isso que eu tinha que chegar no nosso time. Morreu também, hein? Mais um. Valeu. Ó, mais um, hein? Campo aberto aqui. Mais um lá. Ali onde que ele tá, sim. Aonde que ele tava descendo, sim. Mas aonde que ele tava antes, não. Aqueles caras lá que estavam lá. Ai. Passando. Não, o negócio tá aqui. Ô, você do lado do sniper, não acerta, cara? Ele deitou no chão aqui na frente, ó. Ó. Tá em pé. Morreu. Pra cima aqui, reto também tem um. É, só não... Cara, ali onde, naquela árvore ali, tá cheio de formigão, cara. Aqui, né? Ali, né? Eu quase me fudi ali, cara. Sim. Deitou, né? É, praticamente. Cara, eu fui botar a mão assim pra levantar, pau, no braço. Levei sorte que não... Que merda. Tava com o pé no meio de todo mundo ali. Ah não, aquela outra vacilada ali foi foda. Não deu pra Cara, queria avançar. O cara tem respawn ainda? ver em cima, né? O carro.
Ele diz no programa da Fátima. Fátima pode solicita o coordenado da promoção. É foda, cara. Vai se ficar da terra. Sem condição. Pô, depois a gente conversou. Qual é o nome, cara? Carlos. Carlos? Carlos. É. Carlos Vaz. Carlos Vaz? Eu acho que eu tenho tu no Face, né? É, deve ter. Vamos dar uma olhada. Vai botar as coisas lá, não? Vou. Carlos, ele não tá te vendo, ele tá me vendo. Peguei ele que ele tá só me vendo. Morreu. Matei. Sim. Morreu. Tudo dele. É? Eu vou subir pra outra árvore. Vou. Bem no Tem quadro. dois aqui. Ó, correu um, se abaixou. Agora tem três lá em cima. Eu vou descer aqui, vou flanquear lá pelo canto de novo. Tem o nosso lá, ó. Ah, estão atirando lá, ó. Lá, ó. Acabou?